A Controladoria Geral da União é um órgão de controle do Executivo e atua principalmente em ações para prevenir e combater a corrupção. O ministro Wagner Rosário foi convocado para falar à CPI sobre denúncias de desvios de recursos enviados a estados e municípios para combater a pandemia. O requerimento do senador Eduardo Girão foi aprovado há mais de 3 meses, mas o depoimento só foi marcado depois que a CPI teve informações de uma possível omissão do órgão diante de irregularidades no Ministério da Saúde. Em depoimento à comissão, Marconi Albernaz de Faria, apontado como lobista da Precisa Medicamentos, disse que a CGU cumpriu o mandado de busca e apreensão na casa dele em outubro do ano passado. Wagner Rosário começou o depoimento lembrando as palavras do presidente da CPI, Omar Aziz, que o acusou de prevaricação. A CGU do Wagner Rosário participou dessa coisa. Teve acesso a tudo isso e a todas essas informações. Então, Wagner Rosário é um prevaricador. Tem que vir aqui mesmo. Porque como ele sabia que o Roberto Dias estava operando dentro do Ministério e não tomou providência? O Wagner Rosário tem que explicar não as operações que ele fez, é a omissão dele em relação ao governo federal. Tem que vir, mas não tem que vir aqui para jogar para a torcida, não. Ele vai jogar aqui no nosso campo. Ele se defendeu. O crime de prevaricação está previsto no artigo 319 do Código Penal e ele é assim especificado. Retardar ou deixar de praticar indevidamente ato de ofício ou praticá-lo contra disposição expressa em lei para satisfazer interesse ou sentimento pessoal. Observando as falas na CPI, verifiquei que não foi apresentado durante as manifestações dos senadores qual ato de ofício previsto em lei ou em normas infralegais esse ministro de Estado deixou de praticar. Wagner Rosário confirmou o mandado de busca e apreensão na casa de Marconi Albernaz no ano passado, mas dentro de outra investigação. Segundo ele, a CGU só teve conhecimento sobre atividades suspeitas da Precisa Medicamentos no final de junho deste ano. A partir daí, pediu o compartilhamento das informações e só em agosto teve acesso aos dados. Na decisão, datada de 8 de julho de 2021, o juiz também autorizou o compartilhamento dessas informações, mais especificamente aquelas relativas a Marconi Nunes Ribeiro Albernaz de Faria, com a própria CGU para fins de utilização e procedimentos administrativos. O ministro negou prevaricação. Não existe prevaricação, nem minha, nem de nenhum servidor da CGU. Tomamos todas as medidas possíveis, investigamos todos, independentemente de quem quer que seja. Senadores questionaram por que a CGU não tomou medidas para impedir a negociação com a Precisa, mesmo sabendo dos indícios de irregularidades. Por que não condenou de pronto a Precisa em função da irregularidade constatada? Ninguém pode ser condenado de pronto no direito brasileiro, senador, porque nós temos uma coisa chamada devido processo legal. Eu queria saber, senador, o que efetivamente o senhor, a CGU fez para apurar essas irregularidades, já que trata-se, em tese, de um crime de ação penal pública incondicionada. Abrimos investigação no mesmo dia? Sumário. Não, já estávamos com ela aberta. Mas o contrato desde foi assinado, dia... empenhado, e esse dinheiro empenhado impediu a utilização para outra finalidade. Não impediu a utilização para outra finalidade. Impede? Senhor, impede? Eu estou falando para o senhor que não impediu, porque não impediu. O ministro Wagner Rosário disse que não houve superfaturamento no contrato com a Precisa Medicamentos. Superfaturamento ocorre após o pagamento. O senhor está falando de superfaturamento no preço. Se o senhor está considerando que o superfaturamento é pós-pagamento, não houve superfaturamento no contrato. Em relação a um possível sobrepreço na contratação, que seria uma outra situação, nós também não identificamos porque fizemos contato com a própria empresa, a Barabiotec na Índia, né? Fizemos verificações no site da própria empresa. Teria sido melhor que a CGU se abstivesse de opinar. O parâmetro que ela utilizou foi o site da Precisa. O senador Eduardo Girão focou nas investigações sobre verbas federais repassadas a estados e municípios para o combate à Covid-19. Segundo o ministro, foram repassados em torno de 120 bilhões de reais. Nessas investigações, o senhor pode
nos dizer se houve comprovadamente malversação de recurso público federal repassado para estados e municípios no contexto da pandemia? Sim, houve prejuízos ao erário, né? Houve malversação de recursos públicos. O valor total investigado em todas as 71 operações que nós fizemos, ele somou 4,2 bilhões de reais, o valor verificado. Perguntado sobre supostas irregularidades cometidas pelo consórcio Norte-Nordeste na compra de ventiladores pulmonares, o ministro alegou segredo de justiça e não respondeu. Senador, nós levantamos muitas informações, todas estão dentro do processo e, infelizmente, todas estão em segredo de justiça.